Praça da Capela da Nossa Senhora de Fátima da Vila Betânia, hoje, 12 de abril de 2015. Conta-se dessa maneira. Amanhã é aniversário de Fortaleza e nossa praça, uma das praças de Fortaleza, está nessa situação. Terça-feira ficaram de começar as obras. Vamos ver se realmente vai acontecer. Olha aí. As árvores faltando poda e o lixo tomando conta.